Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Igor do canal Bissolei e hoje nós estamos aqui na Renault Proeste da cidade de Botucatu para apresentar mais um carro bacana para vocês. Configuração hatch, novo Renault Sandero versão S Edition 2023. Começando pela sua frente, teve alteração no para-choque, nos faróis. Está mostrando tudo em detalhes aqui no canal para vocês. Farol com refletor duplo, lâmpada halógena, repetidor de seta integrado ao farol, detalhe em máscara negra. Anteriormente, o Renault Sandero havia um DRL em LED posicionado aqui na lateral. Agora ficou posicionado na parte de baixo. Um LED presente, não é farol de neblina. Detalhe também da sua moldura, um cinza acetinado. Para choque dianteiro ele foi redesenhado. Olha só como está o bico. Em relação ao vão livre ao solo, 14 centímetros. Logo ao centro presente da Renault. Seu comprimento de 4,07, entre-eixo de 2,59, roda de ferro com calota, perfil 18565 de aro 15, freios ABS, suspensão dianteira independente Mark Pearson e traseiro eixo de torção, freio disco ventilado na dianteira e traseiro a tambor. Olha só o que você está achando do novo Renault Sandero versão S Edition 1.0. Vamos estar mostrando agora a motorização. Na parte de motorização, ponto positivo, abrindo a tampa do motor, braço pantográfico com uma manta acústica, motor disposição na transversal, aspiração natural, alimentação e injeção multiponto, 3 cilindros em linha, comando de válvula duplo no cabeçote, acionamento do comando corrente, variação do comando admissão e escape, 4 válvulas por cilindro. Motor 1.0, aspirado de potência máxima 82 cavalos, rotação na máxima 6.300 RPM, torque máximo de 10,5 kgfm, em relação peso potência 12,6 kg por cavalo. Seu 0 a 100 13,2 segundos e atingindo uma velocidade máxima de 163 km por hora. Casado com câmbio manual de 5 velocidades, embreagem monodisco a seco. Capa do retrovisor pintado em preto brilhante. Não é um retrovisor com espelho elétrico, mas sim simples. Maçaneta na cor do veículo. P no vidro já é 2023, tanque de combustível, capacidade de 50 litros, lanterna, ela lembra muito a lanterna do Stepway. Lembrando a todos vocês que agora, nas versões 2023, só vai ficar presente a versão do Sandero S Edition, só vai ficar à venda 1.0 e a versão também do Stepway, que é uma versão mais aventureira. Lembrando também da sua lanterna, vocês podem ver que o acrílico dela, ela é um plástico já incolor, tá? Todo branco, com os designs em LED vermelho, lembrando a do mesmo lanterna do Stepway. Anteriormente, somente a versão em Sandero era toda em vermelho, pessoal. Logo da Renault, Sandero em cromado, sensor de estacionamento traseiro, olho de gato também presente no para-choque
traseiro, desembaçador, black light, limpador. Vamos conhecer aqui também seu porta-mala. Porta-mala capacidade de 320 litros, com ótimo acabamento, luz de cortesia presente, step posicionado aqui a parte abaixo, step de rodagem, perfil 18560, de aro 15, é o mesmo de rodagem também, não muda, aro 15, muito bacana. Carro nessa cor prata, muito bonita a configuração. Conhecer a sua interna. Acabamento da porta todo em plástico, há parafuso aparente. Detalhe da porta traseira ainda na manivela, o vidro. Maçaneta toda simples, em plástico, há parafuso aparente. Um porta-objeto, saída do alto-falante. Banco em tecido, com Isofix e rebatível, não é bipartido, somente rebatível. Três encostos de cabeça, banco em tecido bastante ergonômico, com umas linhas, um design muito bonito da sua costura. Teto na cor preta, uma alça de segurança para a entrada ao veículo, nem luz de cortesia para os ocupantes do banco traseiro. Não há porta revista. Túnel um pouco elevado, em uns 4 dedos, pessoal. Mas o terceiro ocupante ainda vai tranquilo, numa viagem. Vamos conhecer sua porta dianteira. Porta dianteira, acabamento todo em plástico. Parte do apoio de braço em tecido. Comando dos vidros elétricos somente na dianteira. Maçaneta simples, puxador com detalhe em preto brilhante, porta-objeto, saída do alto-falante. Como havia citado para vocês, espelho manual. Banco do motorista bastante ergonômico, olha só as linhas, em tecido, regulagem manual também. Abertura interna do tanque de combustível. Abertura interna da tampa do porta-mala e abertura da tampa do motor. Vamos conhecer a sua interna. Direção, coluna de direção eletro-hidráulico. Coluna ajuste de direção somente de altura, não tem de profundidade. Aqui para você acender os faróis. Detalhe que vem da multimídia, para você controlar na multimídia. Muito bacana aqui na lateral. Chave, está mostrando para vocês, ó. Chave canivete do Renault Sandero S Edition. Vamos estar colocando na ignição e virando e dando partida. Renault Sandero S Edition 1.0, 12 válvulas em funcionamento. Seu cluster, RPM, odômetro, computador de bordo. Muito bacana. Seu cluster com detalhe em cromado. Painel todo em plástico. Detalhe da moldura da multimídia em preto brilhante. Multimídia de 7 polegadas, ela não está ativada, dá, pessoal? Mas espelhamento com Apple CarPlay e Android Auto, conexão USB, Bluetooth, entrada USB, entrada auxiliar, multimídia de 7 polegadas, ar-condicionado, gela bastante. Aqui a posição para onde você quer o ar-condicionado. Circulação, se você quer somente interna ou de fora para dentro, tá? Aqui. E aqui é posições, quantidade até 4 níveis de ventilação. Desembaçador traseiro. E aqui você controla aonde tiver em azul, é onde fica ainda o ar gelado,
presente você colocando aqui a partir do laranja em diante já começa a esquentar a temperatura. Bip do estacionamento traseiro, e aqui você mantendo ativado, você com a luz vermelha, você está desativando o stop start. Porta-objeto, dois porta-copo com parafuso aparente, tomada 12 volts, câmbio manual de 5 velocidades, acoplado com embreagem monodisco a seco, freio de mão manual, um porta-objeto, porta-luva, não há iluminação, mas bastante profundo, airbags frontais e laterais, para-sóis sem iluminação, somente com espelho, luz de cortesia com lâmpada halógena, retrovisor interno simples. E é isso aí, pessoal. Esse é o novo Renault Sandero S Edition, apresentado aqui para vocês. O que vocês acham de alguma mudança relevante? Detalhe em cromado aqui da manopla. Isso aí. O que vocês acham do novo Renault Sandero? Cada detalhe do carro apresentado aqui para vocês. Vamos ver a respeito do consumo pelo em metro. Consumo pelo Inmetro, classificado em categoria A, no geral B, e emissões de poluente B. Em cidade, fazendo 10 no etanol, na gasolina 13,9, na estrada 10,2 no etanol e na gasolina 14,7. É um carro que pesa 1.035 kg, dia a dia é um carro bastante espaçoso. Mas agora eu vou estar falando para vocês o valor desse carro, tá? Deixe o seu comentário, o que você acha, pelos preços que estão realmente em alta dos carros zero quilômetro. Esse carro está saindo aqui na Renault Proeste da cidade de Botucatu por R$ 81.490. Esse é o valor do novo Renault Sandero S Edition 1.0 12 válvulas 2023. Por gentileza, se você for novo por aqui, se inscreva, deixa seu like, seu comentário. E eu aguardo todos vocês para o próximo vídeo aqui no canal. Lembrando também a vocês, pessoal, agora estou vendendo também carros, tá? Tanto zero quilômetro, como também usado. Então, se você tiver interesse de um carro zero quilômetro ou um carro usado, me procura. Eu vou estar deixando até mesmo o meu contato na descrição do vídeo. Você tiver interesse de um carro seminovo, me procura, entre em contato comigo, que nós vamos atrás do carro para você, com boa procedência, baixo KM, tá bom? Seja um seminovo ou um zero quilômetro. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Por gentileza, se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário, e eu aguardo todos vocês para o próximo vídeo aqui no canal. Valeu!